Fique atento então. É isso, e com essas imagens de fé, a gente se despede. Por hoje é só. Uma ótima noite para você, até amanhã e um ótimo fim de semana para todos. Juízo, cuidem-se. LTV segunda edição. Oferecimento New Time é da Colil Construções. Uma marca que valoriza.